Muito bem, jovens, vamos nessa, começando mais uma luta. As apostas estão encerradas, 107 mil pontos aí na brincadeira, ponto demais, hein? 53% apostando no Panela, jogando de Berserk Sucessão, e 47% apostando no Raid de Ninja Sucessão. Muito bem, vamos nessa. Lembrando que no top 16, as lutas são resolvidas em MD9. Então o jogador precisa ganhar 5 rounds para sair como vencedor. Vamos nessa. Tá lá o Raid invisível, como sempre. O Panela vai tranquilo. Essa luta vai ser melhor acompanhar ela à distância, pra gente conseguir pegar o panorama. Raid aparece, tentou ali a primeira shuriken. Pulou nas costas, não conseguiu nada. Agora temos ali ele exposto. O Raid também não pode avançar muito. O antipanela não pode avançar muito. Temos ali um bom dano chegando em cima do panela. Olha o mata-barata. Foi pra cima. Vai tentar o grab. Temos ali o grab conectado. Onda ancestral entrou. Prolongou. Lá vem agora aquela rotação em cima, mas não foi o suficiente. O Raid levanta ali rapidamente. Consegue escapar da morte. O combo agora do panela entrou até o talo, mas não foi o suficiente para finalizar. Estamos de volta ali. O panela aproveita o tempinho para dar uma respirada, para puxar um pouquinho o HP dele de volta. Olha o ninja chegando. Tá no chão. Panela é forçado a utilizar o escape agora. O Raid sai já. Sai do V. Sai do V, não. Sai da invisibilidade, já puxando um flutuante, panela ali passa por cima, olha o Raid. Olha o mata-barata. Mais uma vez ali o ninja entra na invisibilidade. Panela por enquanto vai só. Foi spotado ali, cabeçada, mas temos uma derrubada. Ninja não consegue prolongar, lá vem a caça do predador. Pulinho nas costas. Caça o predador rápido ali. Caça o predador. Seguida de perfurador de lava para evitar o engage do ninja. Mais um mata-barata de devastação. Mas temos um stun. O ninja tá com debuff de velocidade. Mas mesmo assim, é o suficiente para acabar com o HP do panela. O panela, antes de receber ali o stun, consegue jogar um devastação. Isso deixa um debuff de velocidade de ataque e de movimento no ninja, o que dificulta para ele ali fazer o combo no finalzinho, mas mesmo ali com essa deficiência, o HP do panela estava muito baixo e o dano foi o suficiente. O primeiro round fica na mão do Raid. Vamos para o segundo round, está só começando. Eita, nós. Você é burro, é? Não, não tem problema, a contagem vai sendo feita manual. O tempo estava de forma incorreta, mas a gente vai fazendo a contagem manual. Por enquanto, 1-0 para o Ninja. Vamos para o segundo round. Caça o predador ali explotado. Devastação de novo, olha o pulinho nas costas. O grab entra, mas o debuff de velocidade está lá. Mesmo assim, o panela não arrisca. O V já foi puxado. Essa luta é bem complicada. É um matchup bem difícil para o Zerker de qualquer forma. O ninja extremamente agressivo. Consegue atuar bem ali no cenário que é mais favorável para o Zerker, que é pertinho um do outro. Pulinho nas costas, não entrou. Opa, o segundo grab veio. Onda ancestral entrou. Prolongou mais uma vez. Eita, correu. Panela não quis arriscar de fazer o combo, não quis arriscar o giro, deixou só ali o HP do menino machucado e se afastou. Parece que o Panela já aceitou ali que não tá com dano o suficiente para fazer a finalização, o que gera um problema ainda maior. Agora temos o ninja explotado ali, a cabeçada passa por cima.
Nesse cenário, o Panela fica dependendo aí do HP chegar em 50%. Mais um Mata Barata, não entrando. Panela continua girando. Mais uma vez explotado ali o ninja. Mata barata, devastação. Panela vai pra cima, cabeçada nele. Não conseguiu conectar. Temos o grab do ninja, tá com debuff de velocidade. Acho que não mata, hein? Não matou. Lá vem o grabzinho. É a chance do Panela, ele tá esperando o tempo, hein? Tá esperando o tempo ali. Vai baixar pra 50 segundos. Chegamos ali no ato. Baixou até um pouquinho antes ali. O Panela consegue forçar o V. Parece que o Rádio percebeu ali que o HP desceu para 50%. Chegamos ao minuto do combate agora. Temos o Antipanela puxando o buff da sucessão dele. Ele vai ali correndo, tentando explotar o ninja. Ninja explotado. Panela agora fica com a resistência gigante. O grab não entrou. Com certeza o ninja não ia conseguir conectar esse pulinho agora. Se prolongar, as garras do Wolverine resolvem o problema. E aquele abraço, vitória do Panela, 1-1. Partida empatada, Panela ali aproveitou bem o buff da sucessão. O ninja tenta ir nas costas dele. Mas a resistência do Berserker fica muito alta nesse cenário. O grab não entra e o Panela puxa o grab dele tranquilo e finaliza só nas garras do Wolverine. Com HP baixo ali, dá para matar tranquilo e vamos lá. Vamos para o terceiro round. Eita. Fala aí, galera, estamos de volta. Alô, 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 alô. Fica tranquilo, vocês não perderam nada. Vocês não perderam nada. Não perderam nada. Como estava no começo do round aqui, eu pausei até eu conseguir reconectar. Estamos de volta. Muito bem, partida empatada ainda, 1-1. Vamos continuar. Muito bem, começamos aí mais um round, Panela por enquanto vai só ali se movimentando, ninja explotado de novo. A vantagem é que o Zerk ele consegue se movimentar e ainda consegue explotar o ninja, porque a área de atuação do movimento do Zerk é muito grande até. Temos ali um flutuante conectando, o ninja causa um estrago gigante agora no HP do Panela. Primeira vantagem na mão do Rádio, Panela tentando ali se afastar, acabou caindo o CC, ninja vai pra cima dele de novo. Olha o Mata Barato, devastação. Pulinho nas costas, caça o predador, ele escapa do pulinho. Mais uma vez o ninja está em invisibilidade. Panela vai só dando cabeçada para tudo que é lado. Aproveita ali um momentinho para se curar um pouquinho. Tá com o HP cheio de novo já. Ninja explotado ali no centro, ele entra na invisibilidade de novo. Não sei se Panela viu. Shurikens ali do ninja não entram. Devastação de novo. Grab não entra. Panela sai mais uma vez com o caça ao predador. Panela se movimentando muito bem ali, tá dificultando a vida do ninja. Olha o Mata Barata entrando, onda ancestral, não conectou. O ninja mais uma vez ali conecta bastante dano. Conectamos um grab.
Panela não consegue prolongar a sequência e o ninja explode o HP dele. Panela não tinha mais o V nas mãos, não tinha o que fazer ali, era só torcer mesmo para um milagre acontecer, só que não foi dessa vez. Temos aí um 2-1. A diferença de Gears realmente está fazendo aí, está impactando bastante. Dá para ver que o Panela está sofrendo muito para conseguir matar com um combo só. Mais uma vez ali já spotado o ninja. Mata barata, devastação de novo. Mais uma vez ali o Panela consegue escapar. Matou ali com... Mata barato. Olha o devastação! Conseguiu ali puxar o grab, mas parece que deu uma desincada. A rigidez entrou, mas o Panela acabou não respondendo a tempo. Temos um segundo grab entrando. Vamos ver agora se o dano vai ser o suficiente. Não conseguiu prolongar. Tá no chão de novo o Panela. Pode puxar o V que o dano vai ser cascudo. E novamente temos o V sendo puxado. O Panela tentou fazer alguma coisa... Não sei o que ele tentou fazer ali, ele mudou a direção da onda ancestral no último momento. Não conectou, nem acertou a onda. Caça o predador de novo. Ninja de longe, mais uma vez Panela no chão. Não tem o V mais, vai ser explodido. E novamente temos a vitória do senhor Buscapé. 3-1 para ele. Acho que o Panela tentou fazer ali... Eu acho que ele achou que não ia conseguir combar, porque estava na elevação, né? O ninja estava um pouco mais para baixo, talvez o dano não fosse entrar. Talvez ele tenha tentado mudar a direção da onda ali para jogar o ninja para outra direção, mas não ia rolar isso, né? De jeito nenhum. No segundo momento ali temos a Shurikens pegando nas costas, né? Ele vai para o chão e aí com HP abaixo de 50%, já era. Não tem o que fazer. Vamos aí para mais um round. Por enquanto, 3-1 para o ninja. Mais uma vez ali o toquinho, Panela vai pra cima, tá de volta no chão. Bem complicado aí a movimentação do Panela, ele dá a primeira cabeçada protegida, mas da segunda cabeçada ele já vem desprotegido e o ninja tá aproveitando todas as vezes dessa situação. Temos um grab conectado aí, oxi, vamos prolongar, vamos ver agora o que que faz. Não prolongou, Panela já sai desesperado ali pela vida dele. Não conseguiu fazer nada de novo. Mais uma vez nas costas, Panela no chão, sem o V. É aquele abraço. Vitória do ninja mais uma vez. 4-1. Na movimentação de desengage aí do Zerk e Sucessão. Tá complicado. O ninja tá penalizando o Panela todas as vezes ali, correndo desprotegido, com as costas livres. É Shuriken nas costas e aquele abraço. Vamos aí para o round que pode ser o final. Match point pro ninja. Olha o grabzinho, a resistência agora deu uma ajudinha. Vamos ver o que, que o Panela consegue fazer. Prolongou. Prolongou de novo e saiu fora. Panela não tá confiando ali no combo. Isso aí deixa um cenário duplamente difícil pro Berserker. A partir do momento que ele tem a oportunidade ali de combar, mas não tem o dano suficiente para finalizar. Nós ficamos aí 2 minutos com todas as vantagens do mundo na mão do ninja. Derrubou mais uma vez, lá vem o giro. O giro não causa muita coisa também. Panela literalmente agora está tentando sobreviver por 2 minutos. Para em 1 minuto aí aproveitar os 50% de HP e conseguir uma finalização. Temos um stun. Resistência, o Zerkão vai sobrevivendo. Vai explodir em pé!
nem puxou o V, morreu em pé e a vitória fica na mão do Hadi, 5-1